starts to move. As soon as butterfly begins to play, it's a cuckoo kasaki beka. It's a cuckoo kasaki beka. It's a cuckoo kasaki beka. Chegado finalmente. Ah, passamos pelas alfândegas todas. Eu peço-lhe imensa desculpa ter esperado este tempo todo. I'm apologize because it was not, you are not responsible for this. I'm all right? Yes, but in the end, you know, it's I know. It's kisses is... and hugs and everything. Yes, but it's ridiculous. I know. I'm sorry. Trying to be awkward. Yes, but it was okay after. Listen, it was an experience. Next time we know we got to arrive in Oporto and could be everything fine. Because I think it's the first time you arrive directly to Oporto from New York. And people take me pictures inside of the alfandega. That was bad. You know? Yes. Really bad, because told me, no, this is really exposure. No, it's dangerous. Yes. Or is my cell phone ringing? It's okay. Acha que vamos ter este tempo assim, Bruno? Durante o fim de semana está previsto. Está bom tempo? Não. Piora. Ai, não me diga. Sim. Inclusive. Eu odeio chuva. É verdade. Mas, inclusive, até está previsto alerta amarelo por causa do vento. Mas quando? Hoje? Hoje e amanhã. Oh my God, going to be terrible the weather. Yeah, and going to be yellow. Yes. Sign. Well, after a hurricane, everything looks good to me. Yes, of your lady Betty. After the hurricane she had in New York City, everything is good. Everything is good. I don't care how hard it rains. I was telling your story. The moment you arrive in the United States, you are like 17 years old. It was 1952, something like that, or I don't, more or less. And you are touching in the bananas. Yes. For this was real. Exactly. So it's real bananas. You have an orange a week. No, we never had any oranges in 6 years. Not orange in six no, years? No, a lemon, orange, bananas, 6 years. 6 years? Only the babies got concentrated from America. Pois, só os bebês de cola que tinham concentrados de vitamina C. Yes. Não havia. But we didn't get. That's why the English people had a lot of problems with their teeth. Even to this day, I hate to see waste. Pois, por isso é que ela hoje, nós nunca, mas é um hábito também que eu tenho, nunca deito fora nada de comidas. Guardo tudo, eu sou o primeiro, mesmo os empregados lá em casa às vezes dizem, ai, mas isto é de antes de ontem, eu não sei o que. Eu disse, não, eu como. Eu sou o dono da casa, mas eu vou comer. Não admito, é um pecado mortal vermos pessoas a morrer de fome, percebe? Pessoas que morrem de fome diariamente e as pessoas a desperdiçarem comida. Onde é que se viu uma coisa dessas? Foi assim que nós fomos educados, portanto, a minha família é quase toda de governantes, não é? E nós é que tínhamos de dar o exemplo.
percebe? Foi como ela aprendeu em Inglaterra. É mais ou menos como cá. É exatamente, é como cá, que é de venha a nós o vosso reino. Por isso é que eu me vou candidatar. Pois, e aí de estar naquele parlamento, para insultá-los a todos, aqueles irnegumes que só sabem comer tudo o que é do povo, eles comem tudo e não deixam nada, já dizia o Zeca Afonso. Que horror, que é uma vergonha o que fazem. E a nossa educação foi sempre, nós tínhamos que dar o exemplo. Ah, eu tenho que combinar uma coisa consigo, Bruno, que é para que nós temos que regressar na segunda-feira, sim, a Lisboa, porque depois eu tenho que falar com o Sr. Paulo Pimenta, que é para ver se pode ser esta carrinha, porque vamos fazer estas malas, só podemos ir neste coisa, porque se eu tivesse trazido o meu Jaguar, coitadinho, não é? Pois é. Portanto, só se pusesse as malas num tejadilho. Tinha que pôr as malas num tejadilho. Exatamente. Jaguar, havia de ficar um chique total. Lembramos nós de Louis Vuitton a conduzir de saltos altos maravilhosos. As pessoas do Norte são pessoas muito, muito honestas, muito abertas, de uma sinceridade inacreditável. Por isso é que eu me dou muito bem no Porto. Percebe? Porque eu não tenho cartas na manga. Nunca guardo nada. E não dou recados. O que tenho a enfrentar em frente de frente. É o que eu digo. Eu posso andar de salto alto, mas tenho mais bolas, falando em português vernáculo, mais tomates que muito homem que anda aí de fato e de gravata. Tomara eles chegarem aos meus calcanhares. Percebeu? Percebe? Porque eu não dou recados a ninguém. E enfrento sempre o touro de frente. Nunca apanho de sernalha. Nunca vou apanhá-lo pelo rabo. É de frente é que se apanha o touro. Ai, que bom! Bom dia! Como é que está o meu querido amigo? Está bom? Eu vou entrando, Bruno. Está bom? Eu depois digo ao Falco à Anabela, porque se calhar o doutor deve estar muito ocupado. Eu telefono à Anabela e digo à Anabela, ou então digo à Anabela para me ligar. Está bem? Muito obrigado, Will. E desculpa, espera. Bom dia! Bom dia, Paulo! Está bom! Está de volta? Gosto em vê-lo! De volta! Acabados de chegar! Estamos a desmaiar! Desmaiar completamente! Let's go, love! Oh! New mirror! This is a new table! Olha a minha querida. Ah. Olá. Ainda podemos comer? Com certeza. Ai, que bom. Estamos a morrer de fome. Depois de uma viagem destas, que horror. Como é que está, meu querido? Está tudo bem. Não vejo há tanto tempo. Pois, mas eu tenho estado por aqui. É? Olá, como está? Pois, eu estou aqui no quarto. Pois bem. Estejam à vontade. Está bom. We sit in this table. Better. Because this is already clean. She charges over... What? How much? I don't know. I got... 38! $38 because she waited for 10 minutes. She came 10 minutes early. Yes, she came 10 minutes early, I know. It was awful. Really ridiculous what they did to us. Yes, but it's okay. We met people, new people. You know, bad things always come in good things, like you say all the time. It's true. We make friends now. Mm. That is true. We made friends. This was like
craziest thing ever. What? Putting all those things in there, in that bag. Yes, what goes nuts. I don't know what you put. You can't believe how much weight we have in the luggage. The moment I saw, I must faint. Oh, God. It was crazy. You don't know how much weight we have extra? Oh, we were putting all those shoes in at the end and the computer. Oh, my God. And I told you all the makeups were... Yes, but where... I didn't have any place to put a computer. Eu não quero jantar antes das 10. Senão eu fico podre, nem descanso. Olha, agora não me atende. Eu disse que telefonava em 5 minutos, não foi? Eu não estou bem da cabeça. Eu disse que ligava dentro de 5 minutos, que ia tomar nota de tudo e entretanto, agora não me atende o telefone. Onde é que ele está? Ele está aí, ao pé, está longe. E o senhor Augusto, onde é que está? Então não vale a pena ligar para o Sr. Augusto. Então liga para ele me ligar, porque eu preciso saber os dados, querida. Preciso saber as terras, porque eu tenho que explicar isto tudo. Está bem, tenho que deixar tudo organizado. Vá, beijinhos, até já. Tudo maluco. Agora vou ligar ao meu filho Guilherme. Ai. Atenda o telefone, filho. Que maçada. Está a dormir, hein? Está lá. Não sabe, não estás com a cabeça habitada. Mas ele tem que vir para o norte. Mas não está a fazer o amor. Ai. Vou ligar para a Elsa, para a namorada. Eu sei que não se paga. Agora vai para trás. Vou ligar para a Elsa. Elsa da Abreu. Olha, se a gente fosse tratar da nossa vida já quando não podemos ter que a meia hora. Mas então eu preciso retocar a minha maquiagem. Que eu estou sem maquiagem. José Castel Branco. Eu estou sem gloss, sem nada. Não tenho cara, já não tenho nada. Ai, que já não aguento. Ai, agora puseram o quê? Estas pratas estão estupendas. A simpático. Ai, agora não me abri a porta, Betty. Não me está a ouvir. Darling. Oh, sorry, it's all right. Oh, sorry. Dona Anna didn't came yet. Anna. But you know what? I need to go somewhere. I'm dead. Absolutely dead. Yes. Oh my God, it's wonderful to see you, my love. Oh, I'm so happy. How are you? Ele também soube que se eu vou dizer que está sempre. É, já. Mas agora precisa descansar e ver se aquela menina depois vem fazer massagem nos pés, está com o pé inchado. E ela está cá em cima? Hã? E ela está cá? Não sei, eu vou perguntar à Bertinha. A Berta está a trabalhar hoje. Está. Está bem. Olha, Ana, querida. Ana, se quiser começar a arrumar, vá arrumando. O outro pH se pode pôr aqui em cima. Deixa-me levar os óculos. Acho que eu agora tenho que sair, tenho que fazer umas coisas. Está bem. Eu tenho que tratar de umas coisas para logo. Porque o Guilherme ainda nem chegou, amor.
Não, nem sei que horas é que ele chega. Ele vem com a namorada porque ele faz anos amanhã. Quem? O Guilherme. E a Lady faz na terça. Eu fiz na terça, no dia 12. Ai, eu não lembrei, Ana. Não faz. Sabe onde é que eu estava no dia 12? Estava a viajar para Nova York. Bertinha! Vim cá dar-lhe um beijinho. Estou com isto desarrumado. Não faz mal, eu quero lá saber. Olha aí a... Cheguei com a Lady Betty. Ah, eles exageram. Diz-me como elas fazem. Não, está bem, está lá em cima, vou lá dar-lhe um beijinho antes de ela adormecer. Olha, esqueci-me de dar a chave. Pensa à sua afilhada, está cá hoje. Ela deve estar em casa, penso eu. Veja que ela está com os pés que nem se aguenta e hoje à noite temos imenso trabalho. Mas para que horas? Bom, filho, para a hora que quiser. Durante a tarde? Sim, mas desde que não seja para interromper-lhe o sono. Ora bem, mais para o final da tarde, é assim? Só lá para o final, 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 final da tarde. Pronto, então eu vou falar com ela. Fala com ela, mas não, também não pode ser muito ao final. Se ela pudesse dizer agora, era melhor. Ai, estou tão exausto. Adoro esta lojinha, Bertinha. É que a nossa Betty está mesmo a precisar de uma massagem. E a sua afilhada é a melhor massagista que há. Ela é maravilhosa. Não está a ouvir. Veja lá se ela atende. Bom dia, não dei bom dia, desculpa. Oh, bom dia, querida, como estás? Deixa eu falar com ela. Olha, espera aí que eu vou-te passar aqui uma pessoa a ver se tu conheces. Só um minutinho. Então, meu amor. O Zé já chegou, acabou de aterrar com a sua Betty linda. Olha a paixão de minha vida. Olha a paixão da minha vida. Quanto tempo é que você acha que leva para chegar aqui? É que a Lady tem que dormir. Já quer saber tudo. Está bem? Durante a massagem a menina conta-me tudo o que eu tiver direito. Vá, meu amor. Beijinhos, beijinhos, beijinhos. Porque a sua Lady está a precisar de uma massagem naquele pé delicioso. Está bom? Para virar outra vez pezinho de Cinderela. Beijo, meu amor, porque agora estamos gatas borralheiras depois desta viagem. Mil beijos, paixão. Mua! Good morning, love. Sim. Não. Estou atrasada. Ai, my God, you are so late. Let's go. Ok, beijinhos. Let's go. Olha, e se eu for de azul? Não estou de preto e de azul. Azul. Oh. E leva aquela raposa do rolo. Estou? Olha, querido, era para atrasar um bocadinho, que nós acordamos só agora. Vamos agora arranjar. E, portanto, só não vamos sair daqui antes das 10 e um quarto. Está bem? 10, 10 e 10, estejam aqui. Hey,
Eu gostava de cumprimentar o chefe para agradecer, está bem? Olá, boa noite. Tudo bem? Quero ir cumprimentar o chefe. Com certeza. Por favor. Por aquilo que eu fiz. Está bem. Mas vou cumprimentar toda a gente da cozinha. Eu faço sempre isso. Boa noite a todos. Boa noite. Desculpem a demora. Beijinhos para todos. Muito obrigado. Boa noite, minha querida. Tudo ótimo. Um beijinho. Eu admiro bastante. Muito obrigado, meu amor. É? Só por sua causa. Que bom. E os outros programas, viu? Alguns. É a falta de tempo. Tá bom. Só um segundinho também. Tá bem, depois se preparar, claro. Muito obrigado. Maravilha de cozinha. Olha para isto. Isto é uma cozinha de um restaurante, como deve ser. Fantástico. Eu estive cá há muitos anos, quando... Ai, no início, quando vocês inauguraram. No início, tive de ter cá vindo, em 2000... Quando é que vocês inauguraram? Chefe! Como está? Muito obrigado. Obrigado a nós. Desculpa, é uma honra estar aqui. Temos todo o prazer de cá estar. Eu estive cá há muitos, muitos anos. Não sei se o chefe já estava cá. Já estou aqui há 9 anos. Há 9 anos. Eu estive há mais tempo. Talvez mais tempo. Talvez. Talvez mais tempo. É um prazer tê-lo aqui. Muito obrigado. Ah, espero que goste. Muito obrigado. Estamos aqui, estamos a toda a nossa equipa. Aqui é você. Já vi? Fantástico. Fantástico. A única coisa que eu não como é cogumelos. De resto, não, como não tudo. Eu faço uma dieta, mas hoje vou quebrar, em que eu não como carboidratos. Só como carne, peixe, que é para manter. Claro. Pronto, eu prefiro manter assim. Os outros fazem não, o que quiser. Para mim, para a Lady Beth. Fazer aí umas coisinhas divertidas. Está bom? Está ótimo. Tá. Pronto. Desejo um bom jantar. Então. Muito obrigado, senhor. Muito, muito obrigado. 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 Cheers. Cheers. Parabéns. Oh, meu amor, parabéns. It's midnight. Oh. Querido. Faço que idade? 24. Meu querido filho, eu fui seu pai, ainda não era maior de idade. Portanto, você diz que faz hoje 24. Eu acho que você fez 17, mas pronto. Dê um abraço ao seu pai, um grande beijo. Adoro você. Meu filho querido. You know what? This is the best birthday for me, is being with you. I mean, really, for me, this is the best. Which is special people. Sabes que a Betty é muito... A Betty é uma pessoa muito... Gosta de grandes festas, mas ela é antítese total da superficialidade. Porque a maior parte das pessoas que aparecem no social são pessoas superficiais, que só vivem da aparência, fazem uma caridade que não é caridade, que é só para dar nas vistas, que é, faz lembrar os fariseus que tocavam a sineta antes de darem a esmola. Percebes? E, portanto, são pessoas que não dizem nada, não têm conteúdo interior. E uma pessoa verdadeiramente chique, interiormente é chique, exteriormente é chique, porque é de bem, é uma pessoa bem formada. Isso é que é ser chique, é ser bem formado e ter uma atitude elegante na vida. Hoje não faço a minha dieta de carboidratos, não pedi para as anos. Ainda se lembra, ele
nasceu à noite ou de dia? O Guilherme nasceu numa sexta-feira às 3 horas e 15 minutos. Eu disse 14. 14 minutos. 3 horas e 14 minutos. Eu estava na capela da maternidade, na capela, a rezar intensamente, em oração profunda. E de repente entra uma enfermeira e diz-me assim: o seu filho acabou de nascer com 3,850 kg, 50 e não sei quantos centímetros, 56 centímetros, uma coisa assim. Olha, eu comecei a chorar compulsivamente, sem conseguir conter. Até só nas duas estava de tempo, estava. Na altura o pai ainda tinha mergulho, tinha pai 15 anos, 16, não é? Eu tinha 16 anos quando você nasceu, 17. Não, já tinha feito 16. 17? Você estava às primeiras mergulhas, na altura. Agora estavas com 12 anos. Eu faço 24 às 36. Não. Faço 17. Mas chorei tanto, e depois agarrei na água benta. Quando ele saiu, a primeira coisa que ele levou foi com a água benta, antes de eu lhe dar o primeiro beijo. Por isso é que ele vai ser santo. E, não, vai ser. E então, já usava relógio e estava no casino. E o meu querido filho, eu sempre disse ao Guilherme, ai, fiquei conhecido num hospital de São Francisco Xavier, no Restelo, tinha sido acabado de inaugurar quando ele nasceu, porque ele nasceu em 88. E a prima da mãe do Guilherme, da Maria Arlene, era ginecologista, coisa, obstetra, e foi fazer lá com uma colega o parto do Guilherme, o parto da bebê, da Arlene. E então, pois, foi por isso que eu tratava por bebê. Não, ela tratava por bebê e eu tratava por bebê. Ah. O Sporting é só dizer, é chique ser de Sporting. Já foi. Agora é mais chique. Não, mas eu só conheço pessoas civilizadas do Sporting, Sportingistas. Todos os sobrinhos do meu pai eram Sportingistas, então eu tinha as maiores discussões. Eu tinha as maiores discussões com o pai. Do Sporting do Benfica ficava assim, mas esta gente está maluca. Mas o que estão a discutir? Futebol? Eu não percebia nada. Mas olha, futebol é uma coisa como outra coisa qualquer. Olha, a Betty percebe muito mais de futebol do que eu. Se você lhe perguntar quem é que são os melhores jogadores, quem é o não sei quê. Uma vez perguntaram-me, que era presidente na altura do Benfica, o Manecas, Damásio, perguntou-me: eu preciso de um ponta de lança. Eu disse: o que é isso, filho? Sabe lá o que é um ponta de lança? sei o que é um guarda-redes e sei que os outros andam um passo e estão lá a bola. Eu fiquei assim: o que é um ponta de lança?